Olá, meninas e meninos, tudo bem? Mais um vídeo de Abrindo Caixas Tupperware. Esse é o da semana 22, tá? A segunda semana do Vitrine 6, a semana do PDA antecipado, que ele já está aqui, tá? Desculpe aí se não estiver muito claro, gente, porque tá nublado, tá garoando, tá um frio aqui, que vocês não fazem ideia. E como eu gravo em frente à janela, então não tá sol, então tá só um pouquinho de luz, tá? A luz tá ligada, mas creio eu que dá pra ver tudo certinho as peças, tá bom? Quero pedir para você que não é inscrito no canal, já se inscrever, curtir o vídeo, deixar ativado o sininho aí para você receber as próximas notificações de vídeo. E se você tiver interesse em se tornar um consultor ou uma consultora Tupperware, entrar em contato comigo, que é DDD 11 95469-9041, tá? Eu atendo a Zona Sul, né, que é o ABC, Santo Amaro, Diadema. Então, se você tiver interesse em vender Tupperware, é só entrar em contato comigo. E se também você tiver interesse em se tornar um cliente, só entrar em contato comigo também, que o link vai estar aqui no bloco de informações. Eu envio para todo o Brasil, faço caixinha e vamos lá começar o vídeo, tá? Eu já vou começar mostrando para vocês Nutrimedics, tá? Eu tive venda desse packzinho, meu dedo tá machucado, tá, gente? Eu tive venda desse packzinho aqui que tava na oferta da hora, que é esse creme aqui, creme Nutri-Rich, tá? Creme hidratante para as mãos com óleo de damasco, ele é 100 ml e tava com esse lápis de olho aqui, tá? Lápis retrátil para olho à prova d'água. Tava esse packzinho aqui e esse que eu tive venda de que foi para cliente. Aí eu peguei para mim esse daqui, né, que Alexandre pediu para ele levar para obra. Esse aqui é o desodorante antitranspirante Rolon da New York. E eu pedi para mim a máscara de cílios alongadora, essa daqui da embalagenzinha preta, tá na promoção. E a minha já tinha acabado. Eu gosto bastante dela. A minha já tinha acabado, ó. Ela é molinha aqui, tá? Não é dura. E aproveitei, né, que tava na promoção. Então, de Nutrimedics foi só isso daqui, tá? Deixa eu colocar aqui. Vamos lá pra pedido. Foi um pedido muito bom, graças a Deus. Foi, acho que, três terceiros níveis, mas eu peguei só dois. Estão ali, tem peças disponíveis também. E vamos lá. Apareceu na oferta da hora essa instantânea de café solúvel de 575 ml, tá? Olha só que lindinha, tampinha rosa, 575 ml. Deixa eu colocar pertinho pra vocês verem. Gente, desculpa aí a luz, mas é o que temos, né? Vamos lá. Ela abre, você pra você abrir, você aperta, puxa. Ela é toda brilhante por dentro, pretinha também, né? Por causa que é café. Vou colocar aqui o saquinho pra fechar. Apenas um clique, tá? Ó, aí eu tive venda de uma, duas, três, quatro, cinco. Tive venda de cinco. Opa! Todas as cinco já estão vendidas, tá? Deixa eu pegar aqui um potinho. Todas as cinco mini instantâneas já estão vendidas. Continuando aí nas instantâneas, gente. Eu tive venda dessas duas aqui, que essas daqui estão na vitrine. Que é a instantânea Slim, né? Elas 575 ml também. Essa aqui tá na vitrine. Olha como ela é lindinha. Muito linda, gente. Olha isso. Essa daqui já é branquinha por dentro, tá? Tá dura. Nossa. Tá um pouquinho dura, pegou pressão, eu acho. Abri. Olha só, branquinha por dentro. Pra fechar o mesmo sisteminha, só dá um cliquezinho. E as duas já estão vendidas, mas eu tenho mais pra pedido que tá na vitrine, tá? Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu dar pausa aqui e pegar as outras ali, que tá um pouquinho longe. Pronto, voltei. Apareceu também na oferta da hora essa instantânea aqui de chocolate, gente. Olha só que linda. Essa daqui é de 1,5 litros, tá? Ó, 1,5 litros de chocolate. Essa tava R$39,90 na oferta da hora. Muito lindinha. Mesmo esquema. Aperta aqui e abre, ó. Pretinha por dentro. E aperta e fecha, tá? Linda. E eu tive venda de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, ó. Tive venda de seis instantâneas de chocolate. Todas já estão vendidas também, tá? Dei um trabalhinho pra pegar, mas consegui. Consegui. Ó, instantânea de chocolate, 1,5 litros. A tampinha dela tem nos acessórios, tá? Pra, às vezes, a pessoa quer uma tampa. No acessórios tem a tampinha da instantânea.
Tive venda também, que apareceu na oferta da hora. Essa tigelinha Alegra aqui é 700 e 740 ml. Ele é por fora toda branquinha, coisa mais linda. Gente, tá bem escurinho, né? Mas, gente, fazer o quê? Não tá sol hoje. E dentro ela é dourada, ó. Dourada, branca por fora e douradinha por dentro. Muito linda. Também estava na oferta da hora, tive venda de uma. Coisa mais linda. Muito linda essa tigela Alegra. Olha isso, linda, linda, linda. Pra você colocar ali e servir uma saladinha. Muito fofa. Continuando, gente, tive pedido de dois pratinhos, só que eu só consegui pegar um. Que foi esse pratinho infantil aqui, ó. Ele não vai no micro-ondas, tá, ó. Só consegui pegar um. Ele é assim. Olha que coisinha mais linda. Ele é muito fofinho. Tampinha amarela. E dentro é todo brilhantezinho, ó. Muito lindinho. Aí eu tive venda só... Tive venda de dois, né? Porém, só peguei um. Só consegui pegar um. Que às vezes as coisas da oferta da hora, tipo... É difícil você conseguir. Você tem que ficar insistindo, insistindo, insistindo. Igualmente foi essas mini refri line aqui, ó. Tinha venda de 5, só consegui 4, né? Que é essas mini refri line aqui vermelhinha, ó, coisa mais fofa. Elas são de 110 ml. É, dá pra colocar cloral, gente, que não vai manchar. Coisa, é muito lindinha ela. Olha só, bem pequenininha, 110 ml. Acho que tava R$10,90. Aí eu só consegui pegar 4. Ó, e já estão vendidas. Muito lindinha. Tem o nomezinho Tupperware aqui, ó. Mini refri line de 110 ml. Também, gente, deixa eu mostrar logo essa fofurinha aqui que eu tô apaixonada. Que deu um trabalho pegar, gente, um trabalho. Que foi esses potinhos aqui da Corujinha, que eles são rosa, coisa mais linda, gente. Olha isso, a Corujinha aqui com um fonezinho de ouvido, 140 ml. Vocês sabem que eu sou apaixonada por pote em um pequenininho, né? E óbvio que eu ia pegar um pra mim, eu não ia ficar assim, porque eu não tenho esse. Deixa eu ver se... Deixa eu levantar aqui pra ver se fica mais... Não, fica muito ruim. É só levantar a cortina, fica muito claro. Então, tem que ser assim mesmo. Olha aí. E eu tive venda... Eu acho que eu tive venda de 16. Não sei, deixa eu contar aqui, ó. Esse é meu, então eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18. Eu peguei 18 potinhos. Um é meu, o resto já tá vendido. Se tiver disponível, é só um. Se tiver, eu acho que não tá. Que eu tenho que olhar no meu caderninho, mas eu acho que não tem nenhum disponível. Então, eu peguei o total, foram 18 potinhos da Corujinha, coisa mais linda. Quando as meninas viram, não, eu quero, acho que tava R$12,90, acho que era isso, R$12,90. As meninas, não, eu quero, eu digo, opa, vamos lá. Continuando, eu tive venda de 3 Tupper caçulinha, que apareceu na oferta da hora também, amarelinha, ó. Tive venda de 3, muito linda. Tem umas meninas que estavam fazendo coleção, veio a verde, veio a amarela, aí veio, acho que a azul, olha só. Veio uma sala, eu acho também, muito lindinha, 500 ml, tá? As 3 já estão vendidas. Tive pedido também de um kitzinho e um separado, ó. Tive venda de um kitzinho das xícaras e as colheres medidoras. Acho que o kitzinho tá R$59,90. Eu não vou abrir porque vocês já viram o vídeo passado, né? Eu mostrei detalhadamente. E tive venda só das xícaras, que eu acho que tá R$36,90. Olha só, muito bom, gente. Quem não tem as xícaras medidoras, aproveita que tá na promoção e compra, porque isso aqui é muito útil. Eu uso muito as minhas. As colheres nem tanto, porém as xícaras eu uso demais. Muito bom, se você não tem, aproveita, porque também tá numa cor maravilhosa. Também apareceu na oferta da hora, gente, algumas Muranos, né? Apareceu essa daqui, que é laranja neon. Não vai aparecer a cor real pra vocês, mas ela é um laranja neon, tá? É igual aquela que veio no PDA, acho que 2017, que veio aquele kit Murano neon. É a mesma cor, um laranjão bem forte, bem neonzão mesmo. Muito, tipo, bem, tipo, cheguei chegando. Olha só, por dentro, todo brilhante. Fechar aqui.
Olha só, muito linda, já tá vendida. E eu tive venda também de duas Muranos na cor guava. Ela não é rosa quartzo, tá? Deixa eu pegar aqui o negócio. Deixa eu só comparar. Não, não é rosa quartzo, é guava, tá? Eu vou pegar aqui. Deixa eu ver se tem aqui perto, não tem. Ela é da cor, gente, da... Não tem aquela Eco de 310ml guava? É da mesma cor, tá? Olha só, aí eu tive venda de duas. Consegui pegar as duas. Olha só que linda. Ela é muito linda, gente. Deixa eu ver se eu pego aqui a Eco, só pra vocês terem noção. Pera aí. Pronto, meninas, voltei. Eu não achei minha Eco. Então eu peguei a Marmitup, tá? Ó, essa daqui é a Marmitup. Aquela marmita que é só pra coisas frias, tá? Só pra vocês verem a cor, ó. É bem a... Pra... Não sei se dá pra vocês verem aí, mas é a cor é igualzinha. É a mesma cor. Posso ser que tá dando uma textura diferente, né? Um tomzinho diferente, mas não, gente. É a mesma cor da Marmitup. Mesma corzinha. Mesma cor, tá? Sem diferença nenhuma. Não tem diferença nenhuma, tá? Ó. Mesma cor. Então, só pra vocês terem noção, não é rosa quartzo, é cor guava da cor da Marmitup e daquela Eco 310ml que veio a primeira vez até com a verdinha nenhuma. Acho que é isso. Então, vamos lá. Essas já estão vendidas, né? As Muranos. Deixa eu colocar aqui. Tive venda também de três prismas vermelhas que apareceram na oferta da hora, ó. Duas. Três. São de 500ml. Aí eu consegui pegar as três. Olha só, deixa eu abrir aqui pra vocês. Olha só como é dentro. Olha só que linda. Muito linda essas prismas, né? Aí as três já estão vendidas, tá? Tava na oferta da hora, quase que não, eu não consigo porque não tava aparecendo. Aí depois eu fui insistindo e apareceu. Consegui pegar três e as três já estão vendidas. Também pedi, essa daqui eu pedi pra mim, né? No caso, pra Alexandre, pra ele levar a marmita, que é a Crystal Wave de 600ml que tá na promoção na vitrine. Só que eu acho que é muito pequeno pra ele levar a marmita. Ele tá levando naquela Crystal Wave de 1 litro, roxinha que eu tenho. Aí só que ele disse que tem um pessoal lá que tem uma igual a ele. Aí, tipo, pra não confundir, né? Só que eu achei muito pequenininha pra ele levar a marmita, gente. Olha só, é muito linda. Muito fofinha, muito pichuquinha mesmo. Só que pra ele eu acho pequenininha. Tinha que ser maior. Olha só que linda. Muito linda, linda, linda. Tô apaixonada nessa marmita. Ai, gente, pra quem come pouquinho, é ideal essa daqui. É muito linda. Apaixonei nessa marmita. Olha só nessa Crystal Wave, né? No caso, não é uma marmita, é uma Crystal Wave. Mas, né? Tem os pezinhos aqui pra você levar o micro-ondas, né? Você levanta a válvula aqui, ó. Muito linda. O que que você tá fazendo, Isaac? Vá pra cama assistir, vá amanhã. Ó, mas ela é lindinha, tá na vitrine, 600ml. Coisa mais fofa. Continuando, gente. Tive pedido também que apareceu na oferta da hora dessa caixa da Bistrolla de batata palha. Ela é de 1,1 litro, tá? Batata palha é irresistível. Olha só, tampinha tipo um. É um amarelinho bem mais escuro. Essa daqui já está vendida também. Aí da Bistrolla também eu tive venda de três caixas de canjica, né? Quem não tem, aproveita, é lançamento. Eu tive venda de três caixas de canjica 1,1 litro também. Deixa eu pegar aqui a minha para mostrar para vocês. Ó, tá até com a canjiquinha aqui dentro, ó. Canjica é cremosa. A tampinha é um lilásinho da mesma cor da caixa de chocolate. Aqui eu coloquei um munguzazinho, ó. Não sei se dá para vocês verem. Eu nem fiz ainda. E tá nesse tempinho que tá friozinho, chuvoso. É perfeito, né? Mas eu não fiz ainda. Gente, tá tão correria que vocês não têm noção. Olha só que linda, linda. Então, quem não tem, aproveita, né? Na vitrine está na promoção de 36. Tá por R$36,90. Acho que é isso, gente. É muitos preços pra lembrar, mas é isso. Ela é de 1,1 litro, tá? Deixa eu colocar isso mais pra trás aqui. E pegando os outros. Tive pedido também. De essa caixa de flamingo aqui, ó. Ela é de 1,7. Ela já veio na vitrine uma vez, veio o kitzinho. Veio essa de 1,1 e as de 500ml. Gente, tá, ela tá bem durinha aqui pra fechar, tá? Mas fecha. Só tem um pouquinho de força que eu tô sem força nenhuma.
Mas dá pra fechar assim, tá? Só pra mim, só eu colocar um pouquinho mais de força. A tampinha é um laranja bem forte, tá, ó. E ela é muito linda, só consegui pegar uma mesmo, ó. Muito linda mesmo. Caixa de flamingo. Linda, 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 linda. E essa já está vendida. Também pedi, só que eu nem sei se eu tive pedido, que foi desse pratinho do ursinho Poo. Olha que coisa mais linda, gente. Acho que não vou ficar para as crianças, né? Porque ele já tem. Eu já peguei já. Olha que lindo o ursinho Poo aqui. E aqui embaixo tem o leitão. Tem o tigrão. Tem o ió. Tem o Poo. Faltou o coelho, né? Olha só, mas é linda. 500ml, não vai ao micro-ondas e nem vai ao freezer, tá? Muito linda. Deixa eu pegar os outros aqui. Tive venda de uma caixa de açúcar da linha PB. Tá na vitrine, tá na minha oferta também. Ela é de 1,7 litros, tá? Essa já está vendida. Tive venda também de mais duas super caixas de 2,5 litros que vai ao freezer. Porém, essa daqui são na cor rosa quartzo. Aqui eu mostrei semana passada pra vocês, era rosa pop. Essas são rosa quartzo. Vendi duas, tava R$ 49,90. Elas vão ao freezer, tá? Olha que linda, eu tenho uma dessa, gosto bastante. Deixa eu pegar aqui o papelzinho, o folhetinho, né, pra vocês verem, ó. Linha freezer, tá? E essas daqui já estão vendidas. Tava um preço muito bom, gente. R$ 49,90. Ela é de 2,5 litros. Sim. Perfeita, gente. Às vezes eu compro a tilápia inteira. Coloco aqui, que às vezes eu compro demais, né? Coloco aqui e cabe certinho. Muito bom. Muito bom mesmo. Adoro essa peça aqui. Gosto bastante. Ela é a Max Caixa de 2,5 litros. E essas duas já estão vendidas. Isaac, silêncio, mamãe. Mamãe tá gravando. Shhh. Vá assistir, vá. Vá assistir. Continuando, gente. Eu pedi, né, o cortador. Eu falei pra vocês no outro vídeo que eu pedi o cortador, só que eu coloquei o código errado. No caso, o último númerozinho foi errado e veio o acessório. Agora eu pedi o cortador certinho, ó. Tá? Pra colocar lá no fuso. Gente, é perfeito. Vocês viram o vídeo que eu fiz, né? Maravilhoso. Quem não tem, aproveita. Gente, ontem teve um mega encontro na minha distribuição e eles mostraram lá o Fusion espremedor. Eu disse que eu não queria, que era o único que eu não tinha me interessado, mas já mudei de opinião porque eu vi o vídeo. Gente, já sai espremido, já sai coado, porque ele tem tipo um escorredorzinho assim. Gente, é perfeito, eu já quero também. Já quero, e no caso eu compro só o acessório, né? Tipo, só a parte, porque a base e o... E o outro negocinho vermelho é igual. Então eu vou comprar só o espremedor mesmo, né? E eu já quero, já quero. Eu falei até pras meninas do grupo que era o único que eu não tinha me interessado, que era o espremedor. Mas eu falei, não. Quando eu vi as empresárias ontem usando, eu falei, não, eu quero, eu quero, eu quero. Tive pedido, né, de três espátulas, ó. Três espátulas. Essa daqui é a espátula essencial Margarita, né? Pra complementar aí as espátulas que veio no PDA. E essas três já estão vendidas. Tava R$ 27,90. Acho que era R$ 27,90. Já estão vendidas. Tive pedido de dois copos, né? Tive um pedido do Hulk. Do copo do Hulk. Copo Jumbo. Eles são de 280ml. Eles vão ao micro-ondas, tá? Tem um folhetinho aqui. Não sei se dá pra ver. Ó, tem um folhetinho. Vão ao micro-ondas. Eu tive venda do Hulk. E esse daqui, gente, eu falei até o nome errado no outro. Mas é porque eu confundi. Esse daqui é o Homem de Ferro. Falei Capitão América, né? Mas esse aqui é o Homem de Ferro. É porque é tanto, gente, que a gente confunde, né? É 280ml também. Vai ao micro-ondas. E coisa mais linda, né? Os meus já estão. Já tem. Também tive o pedido de um talher. Que tava na oferta da hora, né? A colherzinha e o garfo, ó. A colherzinha... E o garfo já está vendido também. E aqui vem o rostinho deles, ó. Tem um que é o tigrão e o outro acho que é o Poo. Só que eu não vou abrir, gente, porque tá tão bem embaladinho que você já conhece. É por isso que eu não vou abrir, tá? Continuando, tive pedido também de um descascador que tava na oferta da hora. Que quase que eu não consigo pegar o descascador da Rose, ó. Rosinha. Ele é de coraçãozinho aqui. Isso, ele é de coraçãozinho aqui embaixo, tá? Aqui, ó. Tava na oferta da hora, eu peguei só um. Só tive venda de um também, né?
Continuando, gente, apareceu esse packzinho aqui na oferta da hora, R$46,80, que é uma Eco quadrada roxa, né? Ela tem o um nomezinho aqui na frente. E a Eco redonda roxa, da mesma tonalidade as duas, tá? Aí tava R$46,80, daí eu dividi, né? Ficou R$23 e pouquinho, tá? Aí as meninas, ah, eu quero a redonda, aí a outra, ah, eu quero a quadrada. Daí eu ia fazendo os jogos, tá? Aí eu tive vendo acho que de 4 jogos e eu peguei 2 pra ficar disponível, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ó. Aí esses daqui tá disponível, tá? Vendo o joguinho pelo mesmo preço ou dividido também, tá? Vai daí do gosto do cliente. Vamos lá. Continuando, também apareceu na oferta da hora essas facas aqui, média, que é um tamanho assim que eu, pra mim, é o melhor tamanho de faca. Eu gosto muito desse tamanho e aquela outra menorzinha, pequenininha, sabe? Ó, aí eu tive pedido de 3, ó. As 3 já estão vendidas, tava R$59,90 cada uma. E as 3 já estão vendidas, ó, é azul marinho. Eu uso muito, é a mais que eu uso, é essa daqui e aquela outra pequenininha. Olha só, muito linda. Tem o nomezinho Tupperware aqui, ó, linda, linda, linda. Tem um negocinho aqui, ó. Linda, gostei, muito linda. E as 3 já estão vendidas já. Agora espero que eles coloquem a pequenininha, viu? Porque a pequenininha, nossa, é perfeita. Tamanho maravilhoso. E também ofertas pra estrela, né? Tava as facas importadas, que era esse joguinho aqui, ó. A grandona e essa outra aqui. Eu não vou abrir, tá, gente? Eu mostrei lá no vídeo passado, ó. São grandes, tá? Essa, vinha essa e vinha a maior. Tipo a do chefe. Aí o joguinho assim tava R$199,90. Aí eu consegui pegar 2 e os 2 joguinhos já estão vendidos, tá? Os 2 já estão vendidíssimos. E eu fiquei pra mim, né, um kit também, que tá vindo aí na oferta da hora. É, as colheres, ó. As facas, nessa semana 23, já disponibilizaram outro tamanho dessa importada. Então, assim, eu tô amando que eu tô fazendo um jogo pra mim. Vamos lá, né, gente? Continuando. Acho que aqui da mesa foi só isso. Continuando, vamos agora pra outra parte. A parte que eu queria deixar isso por último. Tava na oferta... Ah, não. Deixa eu mostrar logo esse joguinho aqui, que eu já ia esquecendo. Tive venda desse joguinho aqui da Visual. É, pote Visual. 1.5 e 700 e... Ai, gente, cadê? Esse daqui é 700ml. 700ml e 1.5. Você comprando o joguinho assim, ó, sai por R$119,80. Aí eu tive venda de um, né, que também é cliente Lady Jane. Coisa mais linda. Eu peguei um kitzinho pra mim. Tá até ali, tá vendo, ó? Fiz meu cantinho do café ali, pra mudar um pouco. E agora vamos lá, né? Vamos lá. Tava na oferta da hora da semana 22, a redondinha de café solúvel da linha Bistro. E daí eu tive venda de 15. Nossa, e quando meu site abriu, não tinha nenhuma redondinha lá no site. Daí eu fui tentando, foi aparecendo uma por uma e eu fui salvando. Consegui gravar as 15 que eu tive venda, né? Daí tô feliz, tá? Tava R$23,90, gente, um preço assim maravilhoso, né? Pra redondinha, a redondinha acho que é quase R$50, então tava R$23,90 redondinha de café solúvel da Bistrô. E daí minha caixa já chega hoje, né? Eu já tinha visto algumas coisas no Face, nos grupos, né? Que veio diferente. E minha caixa chega, eu tava com esperança da minha vir certa. E minha caixa chega hoje e veio a redondinha de café solúvel da P&B. Gente, eu fico muito triste com isso, porque, tipo assim, a cliente comprou a Bistrô porque ela queria da Bistrô, não queria essa. Eu acho assim, se a Tupperware não tem disponível da Bistrô, eles tirassem e tivesse colocado essa daqui, que daí a cliente já ia comprar ciente do que ia vir, entendeu? Então, assim, é muito triste, mas, assim, graças a Deus eu tenho clientes maravilhosos no meu grupo e elas viram, né, lógico que o erro não é meu. E assim, muitas já estão ficando, não, Alana, pode deixar, eu comprei a Bistrô, mas eu fico com essa daí sem problema nenhum. Teve outra que já pediu 4, teve outra que já pediu 1, não, Alana, mesmo assim,
Eu não faço essa linha, mas eu vou ficar para te ajudar. Então, assim, graças a Deus, minhas clientes são muito as melhores do mundo, são tops, tops, top. E assim, elas já estão ficando, mas eu fico muito triste. Eu não sei o que eles vão fazer, porque assim, pelo menos até agora o que eu vi, de todos estão vindo a redondinha de café solúvel da P&B, tá? Deixa eu mostrar aqui de pertinho pra vocês. É linda, gente. Mas assim, é um erro assim, muito chato. Porque eu acho que se eles não têm, eles deveriam tirar do site e colocar o que vai vir real. Entendeu? Porque é bem frustrante você pedir uma coisa e vir outra. Não sei o que eles vão fazer, se eles vão mandar pra gente o certo, porque assim, veio cobrando na nota, óbvio, né, que veio cobrando, mas creio eu que eles deveriam mandar na próxima caixa, ou não sei quando que eles tivessem, a certa. Pra gente, pelo menos assim, se vir a certa próxima, ou em outra caixa, 15 redondinhos, eu vou dar pras meninas que compraram. Vou sim, porque, tipo, é muito chato, gente, muito chato mesmo, ó. Pretinha por dentro, né, pra não manchar. Então, assim, vamos rever aí, Tupperware. Eu amo trabalhar na Tupperware, gente. Mas assim, quando tem que falar, eu falo. Eu não tenho medo, não tenho. Ai, não pode. Ai, não, comigo não tem isso. Se é pra falar, eu falo. Se não é pra falar, eu fico calada. Mas quando é pra elogiar, eu elogio. Quando é pra falar, não é falar mal. Mas é uma crítica, assim, que eles têm que rever. Só acho, né? E é isso, gente, ó. Veio o café solúvel. Eu tive venda de 15, né? Tá tudo aqui. E graças a Deus tem umas, as minhas clientes já estão, tem umas que já estão ficando, tem outras que vão ver certinho, mas se Deus quiser eu vou vender, né? Porque o boleto já é segunda-feira e tá aí, eu tenho que pagar. Se eu tiver ou não, tem que pagar, né, gente? Se eu vender ou não, tem que pagar de todo jeito, né? É isso aí. Mas é linda, gente, é linda, é. Linda, maravilhosa essa redondinha, coisa mais fofa. Mas é um erro aí que eles têm que, verificar isso daí pra não acontecer novamente. Então vamos lá, eu pedi vitrine, veio nesse novo formato aqui que eu achei muito legal, gostei bastante, depois eu vou fazer o folheando e comentando o vitrine site pra vocês, tem bastante coisa legal. Vamos lá, pedido mínimo, né? Em todas as semanas a gente ganha a redondinha de leite em pó, que eu acho que deveria ter vindo nessa cozinha aqui, ó, nessa cozinha verde pra combinar com a outra, porque já tem a redondinha de farinha, né? Que daí é a mesma cor, gente, ó. Tá vendo? Mesma cor, mesmo tonzinho. Então, deveria ter vindo verde pra combinar com a caixa maior. 500ml, essa daqui já está vendida também, tá? Redondinha de leite em pó, coisa mais fofa. Vamos lá. Teve incentivo extra, que eu gostei bastante. Com um pedido maior, a gente ganhava. Gente, eu não sei se a gente ganhava, acho que sim. Acho que ganhava esse daqui. Eu tô perdida, gente, tô perdida. Esse kit aqui lindo, gente. Olha que combinação perfeita. Essa travessa actualité, essa travessa a tigela. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Que a gente também é. Essa é a travessa. Travessa quadrada actualité, ó. Base preta. Ela é igual a múltipla, só não tem o cesto, tá? Mas vai ao micro-ondas, dá pra você fazer bolo, dá pra você fazer um arroz, entendeu? Do mesmo jeitinho, só não tem o cesto. Olha que linda. Preta, a base e a tampinha amarela. Coisa mais linda. Não dá pra ver a cor real, gente, mas ó, tem um pezinho aqui. E essa daqui é a travessa. Deixa eu olhar aqui certinho. Essa é a travessa quadrada actualité, ó. Também vai no micro-ondas, tá? Dá pra fazer bolo, dá pra fazer aquela lasanha, né, no micro-ondas. Base preta. Aqui ela é mais fosca, tá, ó. Aqui dentro também ela é fosca. E nas laterais é fosca também. Olha só, toda fosquinha por dentro. Coisa mais linda. E esse kitzinho aqui tá disponível pra venda. Nossa, é muito lindo. Essa eu não vou ficar, né, gente? Porque eu já tenho uma dessa. A minha na cor rosa. E eu também já tenho minha múltipla, né? Que é rosa também. Mas esse kit aqui, pelo amor de Deus, olha que lindo. Muito lindo, gente. Lindo, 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 lindo. Apaixonei. Tá disponível pra venda, pra quem se interessar. E teve aí uma atividade extra, que foi, a gente pagava um determinado valor, né? Que foi a saladeira de 7 ponto, acho que é 6.7, não, 6.5, eu acho. Veio a saladeira, a gente, isso daqui a gente pagava um valor. E o Quick Shake, tá, ó. Que tá disponível também os dois, ó. A saladeira tem a tampinha branca. Ela é toda brilhante por dentro. Não, por dentro não. Toda brilhante por fora e toda fosca por dentro, ó. Tá toda fosca por dentro, tá? E tá disponível a saladeira e o Quick Shake pra quem quiser.
tá? Um precinho, ó, maravilhoso, um precinho camarada aí pra vocês. Olha que lindo, lindo, lindo. Então, esse foi os incentivos da semana 22, que eu achei maravilhoso. Foi, eles arrasaram aí nos incentivos, tá? Vou mostrar pra vocês logo os acessórios. Eu peguei três porta-colher. Um, dois, três, deixa eu puxar aqui. Quatro, cinco, seis. Seis porta-faca. Vieram todos na cor azul jeans. Deixa eu puxar aqui pra ver se tem espaço. Peguei um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pazinhas de patê vermelhas. Um, três, quatro, cinco, seis. Seis para cereais vermelhos também. Ah, teve mais um pazinha de patê. Peguei quatro separadores de gemas vermelhos também, ó. E maravilhosinha, peguei 3, 4 e 5. 5 maravilhosinha, tá nesse tonzinho de turquesa, tá? Lindo. E 1, 2, 3, 4. 4 pegadores de frios pretos e 3 medidores de café pretos também, tá? Pra ir repondo nas minhas, no meu estoquezinho ali de acessórios. Vamos lá. De pedido foi só esse. Vou mostrar aqui o nosso PDA antecipado, que eu tô apaixonada, que esse aqui é meu, né? Esse é meu, esse é meu. E depois eu vou fazer um vídeo detalhadamente, como eu faço todo mês, né? Mostrando... Ai, meu Deus, é policarbonato, não quebra. Ô, Isaac, pega aqui pra mamãe, filho. Pega aqui pra mamãe. Peraí, gente. Voltei, gente. Então, esse daqui é o nosso PDA antecipado, Climate. Acho que é isso. Coisa mais linda, gente. Lindo, lindo, lindo. Olha isso. Olha que lindeza, gente. É lindo demais, né? Vamos lá. Ele é composto por... Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove peças, tá? É composto por 9 peças de policarbonato. É, vamos lá, gente. Esse PDA aqui, ele é de policarbonato, porém, ele vai ao micro-ondas e vai ao freezer, porém, sem a tampa, tá? No micro-ondas, tudo bem, que daí você vai precisar tirar a tampa mesmo e coloca lá, você coloca a tampa de micro-ondas e beleza. Agora, no freezer, ele também vai sem a tampa, né? Vai sem a tampa, porque a tampa não foi desenvolvida para ir no freezer, tá? Então, assim, né? Fica aí a seu critério. É, ele foi um PDA desenvolvido mais pra você organizar a sua geladeira, organizar o seu armário também, né? Pra você colocar bolachinhas, coisas desse tipo, organizar no seu armário e sua geladeira. Vamos lá. Ele vem três pecinhas desse tamanho aqui, que é de 460 ml. É composto de 160 ml, que eu amei. Vem duas desse tamanho aqui, que é de 2,53 litros, ó. Lindo, lindo, lindo. Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês, ó. Toda essa transparência. Olha isso, gente. Que lindo esse detalhe aqui nas lateraisinhas. A tampinha é assim, ó, porque daí ele tem esses pezinhos aqui, ó. Daí vai encaixar aqui, ó. E, ó, tá vendo? Eu tô mexendo, ó, mas ele não desliza. Muito lindo, muito lindo. Por isso que a tampinha é assim. Coisa mais linda, ó. Lindo, lindo, lindo. Vem dois de 2,53 litros. Isso. Vem dois de 1,400, né? Acho que é 1,400. Olha isso. Dois de 1,400. Coisa mais linda, gente. Apaixonada. Não sei onde que eu vou pôr. Não sei onde que eu vou colocar. Mas é meu esse daqui. E dois de... 1,62. Olha isso, que lindo, gente. É muito lindo esse daqui. Gente, quem não gostar desse PDA, já sei que não gosta mais nada, viu? Porque o trem bom. Lindo, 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 lindo. Amei, apaixonada. Eu vou fazer o vídeo dela mostrando detalhadamente ele, mostrando os níveis pra vocês, tá? Tudo certinho, bonitinho. Tá bom? E o PDA vigente tá ali, tem peças disponíveis também. Peraí, gente. Tem peças disponíveis também, tá?
E o vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele like, se inscreva aqui no canal se ainda não foi inscrito e ativa o sininho para receber as próximas notificações de vídeo, tá bom? Era isso, um super beijo, tchau e até o próximo vídeo. Ah, gente, não deixa de me seguir lá no Instagram, tá? Que toda novidade eu posto em primeira mão lá, tá? Nos stories, lá na publicação certinho, tá? E vem aqui. Tem uma pessoa que quer falar com vocês. Olha o cabeludo, gente. Dá oi pras meninas. Oi. Diga oi, gente. Oi, Olha o cabelo desse menino, parecendo um urso. Dá um beijo pra elas, manda beijos. Dá tchau. Dá tchau. Diga até o próximo vídeo. Dá like pra mamãe. Olha a outra sonhada. A outra sonhada aqui. Dá beijo pras meninas e dá tchau. Tchau, gente. Até o próximo.